Não, não para. Ele é imperativo. Parece que tá chovendo. Acho que tá chovendo mesmo, hein? Tá chovendo mesmo. Tá chovendo. Não, mas não tem problema, só os pinguinhos. É, você tem os pinguinhos. Quem disse? Quando
quando vai pode aumentar a chuva. É. Então, eu vou guardar a câmera. Tá, pá. Vou guardar a câmera porque senão... Vou pegar só uma imagem do ônibus de fora. Fica legal. Vamos embora? Que a Caína voltou pra lá, eu vou comer o lendário, o pastel, com o mostarda. Bateu com o mostarda lendário. E hoje eu vi com a fantasia da Homem-Aranha, que eu nunca falei, que eu só vi uma vez. Qual a fantasia que veio? Da Homem-Aranha. Eu acho que eu só vi uma vez. E no último passeio, que eu acho que foi lá em Cachoeirinha, ela quebrou. E a gente conseguiu consertar ela. E não precisou de nada, a gente só encaixou ela e ela voltou normal. Eu só tinha filmado a outra sessão. Nosso pulinho. Pedindo dinheiro para ir para aquela Santa Maria? Sei lá. Eu sempre quis filmar essa parte, né? Ó, a arena do Grêmio lá, ó. Onde? Lá adiante, ó. Eu vou pegar na filmagem, depois tu vê. Quase um ano depois. E agora eu vou me jogar daqui e ficar pra mim. Tá louco. Vamos lá. Ah, posso me jogar daqui? Não. Tá me jogando a ponte. Nossa, que bicho morto. Ah, tá um cheiro meio estranho aqui. Olha aqueles vagões antigos lá embaixo. E olha ali um prego com esqueleto. Vamos lá pra gente não ficar tão pra trás. Eu queria que minha vez por agora. Trabalhei naquele banquinho. Não. Vamos deixar mais pra pertinho. Senão vai. É, não. Não faz assim. Vai. Bicho lá. Por onde que saía mesmo? Eu acho que era por ali. É por ali, né? É por aqui ou é por ali? Ah, pode ser por aqui, né? Ah, sim, é por aqui mesmo. Porque aqui tem que ter aqui um lugar gigante. Cuidado, olha bem aí, ou foi. Ficamos em degraus diferentes. Ai, não tô aqui, tá? Ah, tá aqui meu só. Ó, tem que cuidar pra não ficar. Eu vi que o coelho não tocou nesse carro de ferro, tá aqui, ó. Tô com medo, Vitor. Olha ali uma balinha. Cuida o pé. Cuida o pé. Ah! É aqui mesmo que desce. Mas não é um pouco. Agora tem que ficar por ali. Tem que cuidar, da próxima vez a gente tem que entrar por aquela outra lá. Deixa eu ver. Olha ali, essa.
Mas só que logo, logo tu vai ter que passar. Pipoca de pipoqueiro. Incrível. Olha o que temos aqui, camisa de time, meu irmão. Logo eu vou ter que pegar a camisa de time. Olha aqui, aqui vai ter que chegar. Ah, o papai, eu nem me lembro como é que vai lá pra... E, gente? Isso é pra... E, gente? E a carta furacão tá no mesmo lugar daqui... Oh, gente? E a carta furacão tá no mesmo lugar daqui, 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 com mostarda. Com mostarda. Ah, é só que tu pensa comer o teu pastel com mostarda. Ah, aqui eu tenho uma coisa, aqui é pobre, eu vou ter meio ali. Deixa eu me lembrar por qual rua que a gente ia. Não, não, eu... não, é por essa aqui. Daí. É por essa aqui. Era por um aqui, um prédio. É essa aqui. Um prédio muito grande. Ah, tinha um pastel, hein? A gente passou. Tinha um pastel. É por aqui, eu aqui, ah, não, é por aquela rua ali. Aham, sim, é por aquela rua. Agora resta saber se dessa vez eles estão por esse lado da praça ou se eles estão do outro. É, vai ter que ser essa daqui. Bom, a gente vai ter que saber. O único. Tem um fora ali desse lado. É, por aí. Ah, não, mas é por outra coisa. É, pra ver se estão no outro lado. Vai, pra cá tá mais quente que lá, hein? Verdade, aqui. E aí eu ainda vou ter que botar o roupa do Homem-Aranha, que é quente. Tem até em obras lá, aquela parte, aquele pedaço. Então deve estar lá. E aí? Será que eles estão hoje? Parece que não. Aí eu ouvi uma música, mas criança não falou. Aqui tem obras. Aqui onde eles ficavam ano passado, tem obras. Só que falta eles ter cancelar. Que eu acho que eles cancelaram, hein? Não, não. Por que pra aqui? Ué, eles sumiram? É, parece que eles não estão hoje. Aqui não? Ah, parece que tem uma coisa pra lá. Ah, é pra lá que... Já vai começar. Não. Parece que eu vi um banner da carreta. Já pego. Será que ele chegou? Será? Olha essa música! Ah, pode ser aqui de dentro. E aí, como é que tá? Tá na hora do quê? Tá na hora de virar miranha. Olha o salgado só. Vai embora. Vai? Vai embora. Olha a tarde! O Márcio falou que estão ali na pracinha. Ah, já estão ali na pracinha? Vamos esperar o caminhão passar. Vamos passar. Ele está ali no outro lado. Tem uma coisa. Porque o Homem-Aranha foi o único que ficou na carreta. Cadê o fofão que não mata ali? Ué, já estão colocando os banners lá do outro lado. Vamos lá. Bora, cadê eles? Lá, ó, eu tô vendo os dois. Papai, tô ouvindo que o fofão vem me jogar fofão. Ai, tá ali. Oh, my God.
O que tem lá em cima de diferente? Fotos de famosas. Ah, é? Vamos lá ver. Olha o que temos aqui. Temos a Anitta, o cara que eu não sei quem é. Peraí, vamos chegar mais ali. Vamos chegar mais ali porque... Olha aqui, temos aqui a Anitta. Léo Santana. Ludmilla. Esse aí é o... É, agora eu esqueci o nome. Essa aqui deve ser... A boiadeira? Ana Castela, eu acho. E aqui o Alok. Aqui não tem... Ah, tem uma lá escondida lá. Opa. Aqui temos quem? Que eu não sei quem é. Mais um funkeiro famoso aqui. Aqui essa daqui também. Aqui. A Simone, da Simone Simaria. Esse aqui é o Zé Felipe. Aqui a Beyoncé. Essa Beyoncé, né? Lembra que eu comecei na Daniel? Ah, tá, isso aí tu sabe. Aqui a Maraia Maraíza. Gustavo Lima. Legal que aqui a gente tem vários famosos aqui. Vamos dar uma olhadinha. Vamos dar uma olhadinha como é que é a visão daqui de cima. Tava com saudade desse cheirinho da carreta? É a primeira vez que tu vende. E é a primeira vez que tu aparece de personagem de Homem-Aranha de cabelo curto. É. Primeira vez. Vamos dar uma olhada lá na carreta lá na frente. Uma carreta nova. Não, não para. Ele é hiperativo. Vamos lá, Meranha. Vamos ir pra fechar. Ó. Mas vai ter momento. Vai ter pra gravar. É isso aí, garotada. Vai começar o passeio mais alegre do Brasil. Para a sua segurança, coloque o corpo, os braços e pernas para fora da carreta. E cuidado com o galho de água, legal? Vamos lá, galera!